Oi, bem-vindos a mais um vídeo do Fusão Literária. Esse é um vídeo especial sobre anime. Uhul! Eu vou dar algumas dicas de mangás, tá? Alguns mangás que eu comprei logo depois da vinheta. É isso aí, foi o que você ouviu. Eu estou aqui hoje, sozinho e abandonado. Não, é brincadeira, pessoal. Hoje eu estou sozinho aqui porque eu vou falar sobre um assunto muito legal, um assunto que eu amo, que é animes. Por isso eu estou com a bandana do Naruto, mas não se preocupe, porque eu não vou fazer coisas do tipo Jutsu de Transformação! Não vou fazer isso, tá bom, gente? Eu vou dar aqui algumas dicas de mangás, de animes, sobre esse universo, sabe, otaku, pra você ficar conhecendo um pouquinho mais sobre isso, tá bom? Então a gente vai pegar algumas vezes no mês aí e fazer sempre um vídeo especial sobre animes. Eu queria aqui citar, né, das garotas do Colisão Literária e do show do Luan, né, que eu fiquei muito feliz que vocês gostaram dos desenhos, dos marcadores, tá? É isso aí, gente, muito obrigado, eu vou deixar o link deles lá embaixo. É isso aí, gente, então vamos começar. Eu comprei, né, na verdade, esse daqui, gente. Sailor Moon. Não é um anime gay, tá bom? É um anime muito legal. É muito legal. O mangá também, tá? Esse daqui eu paguei R$16,50, tá meio carinho, mas o papel dele é excelente. O papel tá muito bom, tá? Do que era antes. E do que vai falar esse mangá? A Sailor Moon, né, que é a Serena, que aqui no mangá ela tem outro nome. Que ela é uma garotinha, tá, que tá no colegial, e ela descobre, né, ela acaba se tornando uma guerreira. Então esse anime é muito legal porque ele é muito clichê, tanto ela quanto os vilões, eles têm aquelas falas meio clichês, né, eu sou invencível, você nunca vai me derrotar, ai, eu luto pelo amor e a justiça, eu vou punir você em nome da lua. É muito engraçado, tá, esse daqui eu morro de rir com ele. E na época do anime também, passava no programa da Eliana, na época que a Eliana fazia programas infantis. Então é muito legal mesmo. Se você é aquele tipo de pessoa que gosta daqueles animes um pouco puxado pra comédia, mas que segue uma linha assim de suspense, né, aquela coisa meio terror, eu indico o Tokyo Summer of the Dead, tá, que é esse daqui. Esse daqui é o volume 1. Eu não sei se é relançamento, gente, eu não sei se já foi lançado antes, mas ele me custou R$10,90, até que saiu baratinho, tá? Então esse daqui vai falar sobre o quê? Esse garoto, né, esse cara, que ele é professor particular de uma garota, né? Só que acaba acontecendo várias coisas ali no Japão que as pessoas começam a se transformar em zumbis. E ninguém sabe por quê, e todo mundo sai atacando todo mundo na rua. E ele acaba ajudando a menina, né, que é a aluna dele, a sobreviver. E a menina, a família da menina sumiu, ela não sabe o que fazer. E é aquilo, eles tentando fugir, sobreviver, mas tem sempre um pouquinho de comédia, umas piadas aqui e ali, que quebra um pouco esse clima de suspense, né. É bem legalzinho. Eu, pessoalmente, não gostei muito, mas é uma leitura bem legal. Gente, agora é o último mangá que eu vou mostrar, que é o melhor que eu tô lendo ultimamente. Esse é um mangá pra 18 anos, tá? Eu tô pagando nele R$12,90, que é o Batum. Eu acho que é Batum que se fala, ou Batum. Eu não sei, mas é como se fosse um som de bomba. Batum. Esse daqui tem um anime, já. E eu acho que é relançamento também, eu não sei se vão ser 16 volumes. Alguma coisa assim. Esse daqui é o volume 1 e já tem o volume 2 também. Aí. Fãs de Jogos Vorazes vão adorar esse mangá. Por que fãs de Jogos Vorazes vão adorar esse mangá? Esse mangá ele vai falar desse jogo, né, online, que se chama Batum. É um jogo online, da qual você tem que matar os seus adversários só usando bombas. E tem vários tipos de bombas, né, que são chamados de beams aqui. Então tem Timer Beam, Cracker Beam, é um monte de bombas. Essa empresa, né, essa empresa tal, acaba sequestrando vários jogadores, né, que estão entre os melhores ali do mundo, desse jogo, e eles jogam eles todos numa ilha, e com os mesmos radares, com as mesmas bombas que tem no jogo,
E eles têm que um matar o outro até que só um sobreviva, né? Eles têm que matar, se não me engano, 7 pessoas só usando as bombas. E por isso que é muito semelhante aos Jogos Vorazes, né? Essa coisa de matar ou morrer. Você vai conhecendo um pouco mais os personagens, né? Eu ainda não sei como que é o resto da história, mas pelo que eu vi e pelo que eu li, promete. Parece ser uma história bem bacana, tá? Eu gostei muito dos personagens, eu gostei do mangá, do jeito que foi escrito, do jeito que dos desenhos, gente. O desenho é incrível, tá? O Ryota, que é esse garoto aqui, né? Ele é quase um dos melhores do mundo nesse jogo. Então ele sabe jogar, mas e na vida real? Será que ele sabe mesmo, né? E ele tem aquela coisa de, meu, eu preciso sair daqui sem matar ninguém. O que eu puder fazer pra sair sem matar ninguém, eu vou tentar. Mas e se chegar a hora de matar? E aí, como é que faz, né? Muito semelhante aos Jogos Vorazes, mas é muito bom mesmo. De todos os que eu comprei, de todos esses, eu recomendo o Ubuntu. É genial, é uma coisa incrível, você vai adorar esse mangá. E é isso aí, gente. Se você tem alguma ideia, dica, alguma reclamação, né, porque ninguém é perfeito, você pode comentar aí embaixo, compartilhe o vídeo, ajude o canal a crescer. Quem quiser pode me procurar no Face também, só digitar lá Lucas Dallas que já vai aparecer. Quem gosta de anime, fique ligado no Fusão Literária, porque vai ter outros vídeos que eu vou falar sobre animes também, tá? É isso aí, gente. Até mais. Uhul!